jest uczeń na klasę, no. Oh my god! Balapan eskavator. Ini balapan eskavator, Tita, ya. Eskavatornya banyak, balapan.
galera, bocadinha aí, galera, descarrapeta. É assim, é morrinho. Não pode parar de andar não, pode andar na roda. Aqui é assim, vocês estão vendo aqui no dia que pensa que é baixinho, mas a bocada aqui é alta, senhor. Passou um boi agora aí, ó. E rapaz. Pede devagar. Pode. Todo meio na área 2900, 3 um pouquinho. E era quanto salário de TI? 1700 e pouco. Ah, bom demais, né? E aqui tá 1700 com o rolo pequeno. Sabe quanto ele pegou de rescisão tudo? 12 pontos. Foi, bom demais. Aí, meu. Eu tinha uma casa velha e ferrou outra no hospital de mansão todo dia. Foi perrengue dele mesmo, né? É, aí aproveitou o piso da outra, né?